Não. Nós prometemos não chorar. Talvez seja a última vez que tomamos um chope juntos. E talvez seja a última vez que nós vimos. Portanto, procure segurar a franga. Não chore. Não chore. Lembre-se que estamos num bar. E estão todos nos olhando. Ah, Rose, Rose, Rose. Você lembra, Rose? Você lembra do dia que nos conhecemos? Ah, era uma manhã ensolarada. Você estava linda, Rose. Você estava linda com aquela tua cueca de copinho, pegando um bronze esperto lá na praia de Copacabana. Foi um dia inesquecível. Foi, amor. Foi um dia inesquecível. Foi. Mas tudo isso já passou. Já passou. Agora deixe de frescura. Deixe de frescura. Devemos nos separar agora. Devemos seguir cada um para o seu lado sem nenhuma mágoa. O nosso amor, Rose. Ah, o nosso amor se transformou em uma rotina. Em apenas uma rotina. E o amor não é isso, Rose. O amor tem que ser alimentado todos os dias com coisas grandes. Isso não é o meu caso. Você sabe, Rose. Você sabe, por tua culpa estamos aqui. Rose. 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 O seu chope, Rose. O seu chope está esquentando. Tome. Tome. Eu já estou perdendo a paciência com você. Cala a boca. Cala a boca. Engula esse choro. Engula esse choro. Isso não é amor, Rose. Isso é uma hemorroide. Eu tenho que partir agora. Foi bom. Foi bom enquanto durou. Mas agora eu tenho que ir. Adeus. Adeus. Ha ha ha!